galera, aqui quem fala é Brenda Strong Car. Tô fazendo essa filmagem para mostrar um defeito. Sistema de direção hidráulico Fiat, tá? É muito comum de acontecer. Vou mostrar para vocês aqui, comparando dois carros, qual que é o defeito desse carro e o que está ocasionando ele. Então, pessoal, tô aqui com essa estrada, né, de um clientão nosso, Hélio, e ele reclamou desse ruído que tá vindo aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo escutar, quer ver, ó? Ele vai ficar mais alto antes de estressar a direção. Estressa a direção, Cid! Escutaram aí? Beleza, Cid? Esse barulho, ele tá vindo ali da bomba de direção hidráulica, tá? E por que que ela tá dando esse ruído? Por que que ela tá provocando esse ruído? Uma coisa, todo mundo já desconfia diretamente, defeito na bomba, problema da bomba tá danificada, vamos substituir. Mas aí, dica aí, ó, reservatório, tá? Reservatório de óleo hidráulico desses carros Fiat, ele tem uma válvula de retorno, tá? Na mangueira de retorno dele que vai aqui embaixo. Eu vou mostrar pra vocês a diferença, ó. Vou abrir esse reservatório, vocês vão ver o tanto de óleo que ele está retornando aqui, ó. Vou abrir rapidamente e fechar para não jogar óleo para fora aqui, ó. Estão vendo? Isso aqui o carro tá parado, tá? Ó, vou fazer uma comparação para vocês. Pode desligar o carro, Cid. Vou passar para esse Siena aqui, ó, que tá funcionando também, ó. O carro tá em funcionamento, ó. Mesmo reservatório, mesmo sistema hidráulico, ó. O óleo parado no reservatório aí. Tá vendo? Por quê? Porque aqui a válvula de retenção do reservatório, ela está funcionando corretamente, ou seja, ela restringe, né, a quantidade de óleo que vai retornar aqui, né, não deixa faltar óleo para alimentar a bomba, tá? Nesse caso aqui, como tá retornando muito óleo, né, porque a válvula de retorno, ela deve ter acontecido algum problema com ela, estourado, alguma coisa desse tipo, ela tá deixando faltar óleo dentro dessa bomba, tá? Então, a dica, ouviu barulho de bomba, né? Barulho vindo da bomba de carros Fiat, verifica primeiro como que tá o retorno de óleo no reservatório. Muita gente fala que o reservatório tá batendo, né? Jogando muito óleo para cima, batendo, né? Se tiver desse jeito que tava aqui, pode trocar o reservatório que vai resolver o seu problema, tá? Isso se o cliente não tiver ficado rodando muito tempo dessa forma, né? Porque se tiver rodado muito tempo dessa forma, o que vai ter ocasionado? Ter danificado o interno da bomba por falta de alimentação correta, né? Falta de lubrificação correta, tá bom? Aí, galera, mostrar o resultado final, a peça genuína, tá? Reservatório relativamente barato, tá? O velho tá aqui, ó. Isso aqui que é a válvula que eu falei com vocês, tá? Que ele regula a pressão de retorno de óleo para dentro do reservatório, tá? Esse aqui tá estourado, ou seja, como eu disse, né? Ele tá faltando óleo, né? Retornando muito óleo, ou seja, tá faltando óleo para a bomba, né? Só substituímos o reservatório, trocamos o óleo hidráulico. Funciona o carro, Cid? Aquele ruído, ó, acabou. Acabou, tá? E aquele sacudido, né? O pessoal fala muito batendo, mas é simplesmente a válvula estourada, ou seja, retorna muito óleo dentro do reservatório, né? Acabou, ó. Tá vendo? O óleo fica paradinho, o retorno tá controlado. Estressa a direção, Sidney. Ó, tá virando a direção para um lado e para o outro, ó. Aqui, ó, virando a direção do carro, ó. Não tem ruído, não tem mais nada. Problema solucionado só com a troca do reservatório de óleo hidráulico.